fortes, velho. Bruno Henrique já mandou o papo. Esforça-te o like nesse vídeo. E não se esqueça de nos ajudar se inscrevendo no canal. Bruno, qual foi a principal reclamação ali de vocês, né, de ter sido ou não o pênalti? E qual foi o principal erro do Flamengo no jogo, né? Vocês perderam muitas chances ali de matar essa partida e fazer o segundo gol. Cara, nós só falou com ele que o quarto árbitro viu o lance. O quarto árbitro não falou nada. Ele, de trás, falou que foi pênalti. Como? O cara encostou no jogador deles, ele caiu, ele deu pênalti, mas, enfim. Nosso time jogou pra caramba, cara. Jogadores que entraram, os que jogaram os 11, jogou pra caralho. A gente poderia ter feito o gol. Aconteceu, nós não fez o gol, mas tem que parabenizar o grupo, porque veio o time, que acho que ninguém acreditava, os meninos deu conta do recado, jogou pra caramba. Não, empopar, filho. Vamos não, tirar. Deixa eu começar. Não, vamos então tirar. Começa, pode começar tudo. Não, vamos começar a empopar. Já quem pô, então. Já quem pô. Errou! Não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Eu ganhei. Mas o que é isso daí? É a agulha, a pedra quebra a agulha. Eu começo, pô, tá maluco? Ah, não. Aí é sacanagem. Tu vai errar. Tu vai errar. E aí, Bruno, tomou um susto ali, mano? Cara, que isso? Ali atrás ali, um botijão de gás ali, cara. Que isso, mas é a festa, né, cara? Que festa linda. Mais uma vez. Tá conquistando. Bruno, o que aconteceu aí nesse fim pra ter essa confusão toda? Cara, não sei. Discussão de jogo. Pra ganhar da gente tem que ser assim. Mas a equipe tá de parabéns pelo desempenho, pela atitude. Só deixar um recadinho, nós estamos brigando pro título e eles, eu não sei o que eles estão brigando. Então a gente tem que ter a cabeça no lugar. Porque isso aqui, ó, é o que eles queriam. Tumultuar o jogo, ficar fazendo gracinha. O Henrique ali o tempo todo falando. Então a gente tem que ter a cabeça no lugar, porque nós estamos em outro patamar. Mas o Flamengo teve cabeça no lugar ou não? Cara, nós perdemos a cabeça um pouco. Tivemos um pouco ali de... Perdemos o foco do jogo, mas não perdemos o foco da batalha. Então agora é descansar, porque grandes coisas a gente tem pela frente. Todo mundo, para mim. Então os companheiros ali pediu, eu vou pedir laia, churururururu do Ferrugem. Canta mais um pouquinho. Laia, churururururu, amar é tão sagrado pra quem sabe amar. Valeu, Bruno, parabéns pela atuação. Luiz Roberto. Amar é tão sagrado pra quem sabe amar, Bruno Henrique. Sagrado pra quem sabe amar. Ah, não sabia não, tô sabendo agora. Então, esse grupo merece todo o respeito, o carinho de todos, né? E assim a gente vai seguir. Força, o Gabi passando aqui. Assim a gente vai seguir o nosso caminho, brilhando, querendo mais chique. Show de bola, BH. Thank you.
Oi, galera. O que é que eu tenho que falar mesmo? Bruno Henrique, a nação tá querendo saber aquela notícia muito importante que você tem pra dar. Sim. Então vamos lá. Nação, é com imenso prazer eu venho aqui anunciar a minha renovação de contrato com o Flamengo até 2023. E como você se sente? Eu me sinto... em outro patamar. Que isso? É voz garganta. Opa. Lalaiá, lalaiá. Tchurururururu. Lalaiá, lalaiá. Não ri. Na semifinal da Libertadores, o quanto o placar traduz o que houve dentro do jogo e o que dá de tranquilidade para a volta em Guayaquil. Olha, fizemos um resultado muito bom, sabendo que jogar lá em Guayaquil é muito difícil, então a gente não vai para lá pensando nos dois gols que a gente fez, a gente vai para lá para poder jogar. É claro que fizemos esse resultado, não, a gente não pode esquecer disso, mas lá a gente vai para jogar e fazer o nosso melhor, como a gente fez aqui hoje. Sabia que jogar aqui é muito difícil. E a gente não viu a dificuldade nenhuma. Fala galera, aqui quem fala é o Bruno Henrique. Pra quem gosta de futebol, a minha parceira Aninha fez um site. Entra lá, confira sobre mais o trabalho do futebol. Você que curte aí jogar um futebol, vocês vão ver que é de qualidade. Valeu, um abraço aí todo mundo. Valeu Aninha, um abraço, um grande beijo. Tamo junto. Você era o carro ideal. Gostei. Fala aí galera, quero agradecer a todos vocês que participaram do sorteio da minha camisa. E também quero parabenizar ao grande ganhador, o Wallace Zica. Valeu? Abraço, até mais. Cuca Beludo de Santos, um abraço, tamo junto. A ele aí, o foguetinho do Mengão, Michael. Moleque é... Thank you.